Tô aí. Vem comigo cuidar da nossa lareira com carinho. Calma. Antes de começar, precisamos esperar o resfriamento completo. Vamos retirar as pedras vulcânicas e então vamos começar a limpeza. Nada de produtos químicos, certo? Eles danificam o nosso material. Um pano seco e macio é tudo o que precisamos para essa missão. Ele vai ser o nosso aliado na tarefa de deixar a lareira impecável de novo. Se as pedras estiverem desgastadas, a solução ideal é realizar a troca por pedras novinhas em folha, combinado? Cuidar bem da sua lareira fogo e arte garante mais do que charme e beleza. Garante principalmente a sua segurança e conforto. Agora que fizemos tudo certinho, é só aproveitar a sua lareira linda como nova. Valeu, pessoal!